Glória a Deus. Ele perdendo os cabelos, eu achando. Eu aprendi. Esses dias alguém falou comigo, Pastor Cláudio, nós estamos vivendo, eu vi sabe falando aqui, tempos de crise. Eu falei, em tempos de crise a gente prospera. Eu aprendi que quando nós estamos com Deus, enquanto um chora, o outro vende lenço. É ou não é verdade? Então eu vou vender lenço e deixo a turma chorar. Mas para mim é um prazer muito grande poder estar aqui. Simon é um amigo, tem me ajudado lá no início da caminhada, pastoreando uma igreja em Xerém. Hoje eu posso atender menos, eu acho que deve ter quase um ano que eu não venho aqui. As duas igrejas que eu vinha muito era aqui e na IABV e Vitória. IABV deve ter uns 2 anos que eu não consigo vir, mas é por causa do compromisso com a igreja, ter que estar pastoreando e cuidando da família e cuidando da saúde, e glória a Deus por isso. Mas é 20 anos de missão, eu não podia faltar essa festa. Eu só gosto de... Eu sei que tem um pessoal assistindo em alguns anexos, e eu sei que aqui tem uma acústica muito especial, mas eu queria experimentar. Eu queria que você que está aí no anexo, se for possível, dê um glória a Deus bem alto para ver se a gente ouve aqui. Foi devagarzinho, mas chegou pela acústica. Vamos lá, o pastor está pedindo aqui. Silêncio aqui, silêncio. Vamos lá. Nós conseguimos ouvir, mas pode ser melhor um pouquinho. Vai lá, dê um glória a Deus. Isso aí, a turma está ligada lá. E glória a Deus, você também faz parte deste culto. Uma das funções da igreja, e isso é bem legal, eu pude caminhar bem mais próximo do pastor Simon por um tempo. O que me chamou a atenção foi a preocupação de estabelecer relacionamento, de criar relacionamento. Essa é uma função da igreja, certo? Quando nós, por exemplo, olhamos Êxodo capítulo 20, Deus vai dar os 10 mandamentos. E eu queria que você só lembrasse aqui de alguns, você não precisa lembrar dos 10, porque às vezes é muito, você não conseguiu gravar, certo? Mas vamos lá, ele me diz para eu amar a Deus sobre todas, ele me diz para eu amar o próximo como? Ele me diz para eu honrar o sábado, honrar meu pai e a minha, não matar, não cobiçar a mulher do outro, não adulterar, é ou não é? Se você observar, todos os 10 mandamentos falam de relacionamento. Como eu devo me relacionar com Deus, como eu devo me relacionar comigo e como eu devo me relacionar principalmente com o próximo. Você pode ver, honra teu pai e tua mãe, você aprende a lidar com o outro. Não matarás, você vai matar quem? O outro. Não roubarás, o outro. Não adulterarás. Não dirás falso testemunho. Tudo preocupado com o relacionamento. Se você observar, a preocupação é essa. Fazer com que você se relacione melhor para com Deus, que isso é principal. Isso é como você se relaciona com Deus. A Bíblia diz, sem santificação, ninguém verá Deus. Como você se relaciona com você mesmo, porque tem gente que é bom para se relacionar com Deus, mas ruim para se relacionar consigo mesmo. Pastor, como é que é isso? Come mal, cuida mal de si, eu não é? É bom com os outros, acusa-se mesmo, sentimento de culpa, é aquelas coisas todas. E tem gente que é muito difícil se relacionar com o outro, isso aí é mesmo, eu não é? Vizinho, patrão, funcionário, irmão da igreja, essas coisas que você sabe. Então, um dos papéis da igreja é fazer você melhorar seu relacionamento, aprender a se relacionar com Deus, com você mesmo e com seu próximo. Então, hoje eu quero falar com vocês sobre relacionamento, o desafio de viver. Se você aprender a se relacionar, meu filho, sua vida vai ser fantástica. Uma das bases do relacionamento bom é: espere pouco de você, nada dos outros e tudo de Deus. E provavelmente você não vai se decepcionar. Eu não tenho problema com esse negócio de esperar muito dos outros. E quem é os outros? É os outros. Minha mulher, meus filhos, meus pais, todo mundo é os outros.
Quando eu faço as coisas para minha mulher, é minha. Mas eu não espero nada em troca. Se vier, glória a Deus. Se não vier, estou no bônus e vou receber na glória a recompensa. Certo? Dos outros eu não espero nada, de mim eu espero um pouquinho. E de Deus eu espero tudo. Então eu preciso que você abra a sua Bíblia. No segundo livro dos reis. Segundo livro dos reis. No capítulo 4. Eu quero ler dois textos. E nós vamos ver duas histórias tão próximas e dois relacionamentos tão diferentes. Primeiro livro dos, ou segundo livro dos reis, todos acharam? Digam amém. Quem não achou, diga espera. Isso. Se ajudar, segundo livro dos reis é depois de primeiro livro dos reis. Segundo livro dos reis, capítulo 4, versículo 1, diz assim: ora, uma dentre as mulheres dos filhos dos profetas clamou a Eliseu, dizendo: meu marido, teu servo, morreu, e tu sabes que o teu servo temia ao Senhor. Agora acaba de chegar o credor para levarmos meus dois filhos para serem escravos. Perguntou-lhe Eliseu: que te hei de fazer? Dize-me o que tens em casa. Ela disse: tua serva não tem nada em casa, senão uma botija de azeite. Disse-lhe ele: vai, pede emprestada vasilhas a todos os teus vizinhos, vazias, ou vasilhas vazias, e não pouca. Versículo 8, pula para lá para a gente adiantar. E sucedeu também que certo dia Eliseu foi a Sunem, onde uma mulher rica o reteve para comer pão. E todas as vezes que ele passava por ali, se dirigia para comer. Ela disse ao seu marido: tenho observado que este que passa sempre por nós é um santo homem de Deus. Façamos-lhe, pois, um pequeno quarto sobre o muro e ponhamos ali uma cama, uma mesa, uma cadeira e um candeeiro. E há de ser que quando ele vier a nós, se recolherá ali. Feche os seus olhos e não a sua Bíblia. Pai, te damos graças por tua palavra. Usa-me como um canal de bênção nesta noite, pelo poder do nome de Jesus. Amém. Glória a Deus. Amém? Amém. Isso. Eu quero conversar com vocês sobre dois tipos de relacionamentos, né, colocados sobre o comportamento, a atitude dessas duas mulheres. Você vai ouvir, e provavelmente já ouviu, inúmeras mensagens sobre esses textos, certo? Mas hoje a mensagem que Deus colocou no meu coração foi para falar de dois relacionamentos diferentes. Um saudável, salutar, que tem tendência a se perpetuar, e outro que tem tendência a quebrar pelo caminho, a não ter uma duração longa. Eu queria lembrar você, desde já, que somente pessoas emocionalmente saudáveis têm condições de manter relacionamentos duradouros e saudáveis, salutares. Se você quer saber se alguém é emocionalmente saudável, veja quanto tempo dura seus relacionamentos e como eles se mantêm. O primeiro, ele dura 7 versículos. É um relacionamento muito rápido. E eu quero explicar aqui a vocês por quê. O texto diz que uma mulher dos filhos do profeta, ou dos filhos dos profetas, procura Eliseu. No versículo 8, uma mulher também procura Eliseu. Tem muitas coisas, certo? Que vão trazer esse texto para bem perto. Mas tem algumas coisas que vão distanciá-los, e muito. Vamos lá, a primeira história. Uma mulher dos filhos dos profetas procura Eliseu. Eliseu traz a representação de Deus. E o que que essa mulher, ou por que que ela procura o profeta? O marido dela morreu. E ele morreu. E quando ela vê, chega um indivíduo lá na casa dela, dizendo que o marido deixou uma dívida.
Eu posso fazer uma abertura aqui para dizer a você que tem homem que não pode se dar o luxo nem de morrer. Porque não é organizado em nada. Se morrer, ainda deixa viúvo. Para no velório já tem que estar olhando a próxima vítima. Eu não é. Então, para você que é homem, administre bem esse negócio, que senão você vai morrer, meu filho, e vai deixar a dona numa situação precária. Mas o camarada morreu. E de repente, então, chega o credor e diz: olha, seu marido tinha uma dívida. E ela disse: eu não tenho como pagar. Ele disse: então você me dá seus dois filhos. Quando ela vê isso, ela não tem nada na visão dela para pagar a dívida, ela procura o profeta, ela procura Deus, na verdade, para resolver o problema dela. O primeiro relacionamento que eu quero falar com vocês é aquele baseado em necessidades. Sabe? Aquele tipo de pessoa, de gente que mantém relacionamento sempre à procura de quando está precisando de alguma coisa. Você já sabe, o telefone tocou, você olhou o número. Vai pedir, quer ver? Oi, o que houve? Está precisando do quê? Você já conversa nesse tom, porque você já sabe, a pauta é sempre uma necessidade. Tem gente que você já não pergunta como está. Você encontra na igreja e diz: está tudo certo, né? Que Deus te abençoe, graça e paz, vai embora. Porque se você perguntar como é que está, vai vir uma petição. Tem gente que se você não tiver nada, se dia o cara perguntou outro: rapaz, tem dinheiro? Ele enfiou a mão no bolso e falou assim: não tem não, filho, só tem aqui um colírio. Ele falou: você pinga aqui um pouquinho? Não vou perder a viagem, eu não. Então tem gente que constrói relacionamentos, e pior, isso tem tomado uma proporção tão grande, que a gente vê isso até na televisão. Uns caras que antes de pregar, diz que você está precisando. Você que está doente, você que está endividado, você que está com problema na família, você que os seus filhos estão, você que está com causa na justiça, você que está problemático, você precisa de Jesus. Aí eu fico pensando no cara que não tem problema, ele precisa de quem? Ele fala assim: não estou doente, nem sou casado, filho também não tem, estou com dinheiro no bolso, saúde para dar e vender. Valeu, Jesus. Quando eu estiver precisando, eu procuro. Esse dia eu peguei um táxi em São Paulo e comecei a evangelizar o taxista. E ele falou assim: pastor, eu assisto seus vídeos, admiro muito o senhor, mas eu só vou à igreja quando estou precisando, assim, mais ou menos de uns dois meses. Eu falei: sério, rapaz? Você é mais crente que eu? Ele disse: por quê? Eu falei: porque você só precisa de dois em dois meses. Eu vou quase todo dia, então estou precisando pra caramba. Ele falou: não, não é isso que eu quero dizer. Mas pode notar, tem gente que ele já traz a necessidade antes. Você vê que tem igreja que nem prega a palavra, ele só cura, cura, cura. Vá para o inferno, mas vá curado. Que é para não atrapalhar o SUS do Satanás, não é verdade? Não. O comportamento... Para, o cara que não tem problema, ele diz: se tem uma coisa que eu não preciso, é de Jesus, porque Jesus só veio para os problemáticos. Não, querido, Jesus veio para pagar uma dívida que seu dinheiro não paga. Jesus veio para resolver um problema que você e ninguém pode resolver. Você está entendendo? Então, relacionamento com Deus não é relacionamento em cima de necessidade, ainda que ele supra as nossas necessidades. A mulher procura o profeta por quê? Está precisando pagar uma dívida. E o profeta falou: o que a senhora tem? Ela falou: não tem nada. É sempre assim. Quem tem esse tipo de relacionamento não valoriza nada do que tem. Ela tinha dois filhos, ela tinha amigos para lhe emprestar as vasilhas. É ou não é verdade? Ela tinha o profeta e a Deus para recorrer. Ela tinha saúde, ela tinha uma casa e diz que não tem nada. Porque quem mantém relacionamento baseado em receber, não adianta dar nada para ele. Ele sempre não valoriza o que foi dado e acha que deveria ter recebido mais. Aliás, esse relacionamento só dura 7 versículos. Não é dele que eu quero falar é do outro. Mas eu tenho que trazer a comparação. Então, por que casamentos não dão certo? Porque pessoas se casam para ser felizes.
Pastor, tem que arrumar um homem para me fazer feliz. Sabe de nada, inocente. Não, é verdade. Você quer ver? As pessoas se casam para ser feliz. Se casa por amor, gente. Ensinaram a gente essa palhaçada. Case com a pessoa que você ama. Possível. Você não ama alguém antes de viver com ela, dormir com ela, sentir o cheiro do chulé, do sovaco, do bafo. Como é que... Segundo a Bíblia, eu não me caso com a pessoa que amo. Eu aprendo a amar a pessoa com quem me caso. O segredo não é achar a pessoa certa, é aprender a amar a pessoa errada. É assim que funciona. Minha mulher é a mulher certa? Nunca. Nunca, nunca, mas nunca de nunca. Ela é a mulher errada, e você tem uma coisa que eu tenho certeza? É de que a mulher certa para casar comigo casou com outro. Mas eu aprendi a amar de todo o meu coração a mulher errada que eu casei. Porque não tem certa, minha filha. Esse dia uma menina falou comigo, pastor, estou à procura de um homem perfeito. Eu falei, se achar, deixa ele em paz. Não vai estragar a vida do garoto. É assim que funciona. Então, hoje nós vemos, relação é isso que ela quer. Eu preciso pagar uma dívida. E por isso vim procurar o Senhor. Ele disse, que a senhora tem? Ela falou, eu não tenho nada, senão uma vasilhazinha. Só isso que eu tenho. Não, ela tinha muita coisa. Mas gente desse tipo não valoriza o que tem, só valoriza aquilo que não tem. Ele falou, então você vai para sua casa, pede vasilha emprestada, não poucas, vasilha vazia, fecha a porta, pega seus dois filhos, olha como ela tinha. Tinha um local para fechar a porta, para se proteger. Ela tinha vasilhas, tinha gente para emprestar, ela tinha tanta coisa, mas não valorizava nada do que tinha. Pagou a dívida, 7 versículos, acabou o assunto da dona. Acabou. Porque relacionamentos assim, pode notar. Se a pessoa vem à igreja para uma campanha de cura, é só curar que não volta mais. Uma porta de emprego, depois um emprego que ela arrumou, já não deixa mais ela vir à igreja. Queria casar, casa, e aí não vem mais, porque agora estou ocupado, nasceu os meninos, e essas coisas todas. Esse tipo de relacionamento não vai adiante. Não é esse tipo de relacionamento que Deus quer manter comigo e com você. Aliás, ninguém quer manter esse tipo de relacionamento. Eu, graças a Deus, poucos relacionamentos meus quebraram. Ainda mais porque eu moro no lugar onde nasci. Gente, eu tenho amigo desde pequenininho. Graças a Deus. Mas agora eu quero falar com você sobre o outro relacionamento. O relacionamento de outra mulher que também procura o profeta. Mas a motivação da procura, ela é diferente. E esse relacionamento, ele não acaba em 7 versículos. O texto diz que certo dia Eliseu passou por Sunem, onde uma mulher rica procura ele. A mulher era rica. Procurou Eliseu. E falou, senhor Eliseu, dá um pulinho lá em casa. Eu imagino Eliseu perguntando, o que é que tem lá? Aí falou, um lanche. Eliseu deve ter pensado, lanche? Aí atrás, uma mulher me procurou porque estava precisando de... Alguém me procurando porque quer me dar alguma coisa e não porque está querendo algo de mim? No mínimo vai ter um demônio na casa dela para expulsar. Quando eu chegar lá, o lanche é a isca. É porque eu sou crente, é só botar comida que crente vai. Preste atenção, ao contrário da primeira, a segunda não tem problema nenhum. Ela procura o profeta porque vê nele a figura de Deus. E ela diz, eu quero ofertar alguma coisa. Ela vê uma necessidade. O problema é o seguinte, se nós compararmos dois textos, quer ver? Marcos capítulo 4. Jesus dorme, né? No barco dos discípulos. E naquele dia, sendo já tarde, a partir do versículo 35, e naquele dia, sendo já tarde, disse, passemos para outra banda, e eles, deixando a multidão, levaram consigo, assim como estava no barco, mas havia também com ele outros barquinhos, e levantou-se o grande temporal de vento, de maneira que as ondas subissem o barco, e ele já quase sentia,
E ele estava deitado no barco, dormindo sob uma almofada, e despertaram dizendo: mestre, mestre, não se te dá que pereçamos? E ele despertando, disse ao vento: cala-te, disse o mar, aquieta-te. E o vento se aquietou e houve grande bonança. Jesus estava fazendo o que no barco? Isso. Aí Jesus vai para o Getsêmani e fala para os discípulos assim: vou dar um pulinho ali, vocês ficam vigiando aí. O discípulo falou: é com nós. Aí Jesus vai lá, quando ele volta, o que que os discípulos estão fazendo? Aí Jesus diz: ô rapaziada, vamos acordar, vocês estão dormindo, eu vou dar um pulinho ali. Falou de novo: vocês seguram a onda. O discípulo falou: com a gente. E vão lá, quando volta, os discípulos estão? Isso. Porque quando você vê Jesus dormindo e chama, ele acorda e te defende. Mas quando Jesus te acorda para defender o reino, você volta a dormir. Porque quando os interesses são seus, você está em primeira instância. Mas quando os interesses são do reino, você faz vista grossa. Você entende isso? Você consegue perceber? Olhe bem, se você observar, a mulher procura o Eliseu e não tem problema nenhum. Ela falou: eu quero que o senhor vá na minha casa. Para quê? Lanchinho. Eliseu falou: vamos lá, Jezi, vamos dar um bolinho lá. Vamos ver qual é desse lanche. Coca-Cola. Vamos lá. Chegou lá, comeu. Aí o texto é bem, depois você lê, que eu não sou obrigado a ler tudo. O texto diz assim: daí todas as vezes que passava lá, entrava para comer. Ela chamou uma vez. Eliseu chegava, falava: Jezi, vamos lá naquele lanchinho lá, vamos lá, que a irmã tem um docinho legal. Aí a mulher olhou e disse ao marido: vejo que esse que passa sempre por nós é um santo homem de Deus. Vamos fazer um lugar aqui em casa? Olha que coisa fantástica e madura. Um relacionamento que vai crescendo gradativamente. Um lanchinho, do lanchinho todas as vezes, de todas as vezes um lugar. Porque isso que é relacionamento sadio. A Bíblia diz: conhecei e prossegui e conhecer o Senhor. Porque relacionamento maduro, até com Deus, você vai devagar, filho. Tem uns que chegam na igreja, meu Deus do céu, quer atropelar tudo. Se converteu, acho que ganhou uma capa, Ana, um S assim no peito, e quer mudar os cultos, quer fazer tudo, quer frequentar tudo, e aquele xiita, aquelas coisas todas, e o cara fala língua estranha, 4, 5 línguas estranhas, o cara é poliglota em língua estranha, e ele é fantástico, ele vê vassoura de fogo, bola de fogo, caneta de fogo, o cara é especialista no show pirotécnico, não é verdade? E ele quer tudo, ele quer tudo, ele quer mudar tudo, e o tempo passa, cadê o cara? Deve ter sido consumido pelo fogo. Isso é relacionamento instantâneo, esse negócio é miojo. Nós estamos falando de coisa sólida, de coisas sérias, de coisa que pode começar, como ele disse, parecendo uma pequena brincadeira, mas que vai crescendo, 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 crescendo. O encontro com Jesus, sabe? Naquele domingo, no aniversário da missão. E aí você falou: quando é o próximo culto? Agora todas as vezes eu vou vir aqui. Porque crente é assim, filho. Chamou o crente para comer, ele prendeu o endereço, é igual pombo. Tem que tacar a pedra para mandar embora. Isso para mim é sensacional. Um relacionamento que cresce, cresce gradativamente. É assim que funciona, querido. Arrumou uma amizade, vá devagar nessa amizade. Arrumou um relacionamento na internet, conheceu hoje, o cara bota uma foto que nem é dele. Bem, só ela marca o encontro com o Brad Pitt e encontro com o Pedro de Lara. Pastor, olha onde eu caí. Lógico. Criar um ambientezinho favorável, você já vai se entregando, abrindo a gaveta de suas emoções, contando para todo mundo. Não é assim não, meu filho, é devagar. Os antigos diziam que para a gente manter um relacionamento sadio, tinha que comer com uma pessoa o quê? Um saco de sal, e não era saco de um tiano, é aquele sacão que leva um tempão para comer. Então vai devagar,
com Deus, com você mesmo e com os outros. A mulher falou, e um dia ela falou assim, ô maridão, vamos fazer um, vejo que este que passa sempre por nós, é um santo homem de, ela está fazendo para o profeta ou para Deus? Para Deus, na vida do profeta. Vamos fazer um quartinho? O marido falou, legal, vamos lá, concordo com você. Relacionamento sadio, antes de fazer alguma coisa, comunica o cônjuge. É ou não é? Tem marido que agora no Natal está doido para tocar uma televisão. A mulher está doida por uma máquina de lavar. Aí ele não avisa, a mulher chega lá com a televisão. Olha, meu amor, o que eu comprei para nós? Ela olha e diz, nós? Nós, né? Eu precisando de uma máquina de lavar, você comprou outra. Você deveria ficar alegre porque eu comprei. Não, filho. Você tinha que ter me perguntado. A hora que você vier para cima de mim querendo, eu vou falar, faz amor com a televisão, vai lá. Abraça ela, de lindona. 50 polegadas, sai fora, eu não. Isso, relacionamento, diálogo, é disso que eu estou falando, gente. Você quer saber como é que está seu relacionamento com Deus? Vê quantas vezes você conversa com Deus por dia, qual é a pauta da sua conversa, e você vai saber como é que é o seu relacionamento com Deus. Você quer saber como é que está o seu relacionamento com as pessoas, com o seu cônjuge, com você mesmo? Que tipo de conversa você mantém com você? Que tipo de conversa você mantém com os outros? É relacionar-se. E a mulher então está lá, botou o quartinho e está lá o Eliseu. Aí o Eliseu está lá, na dele. Mas ela está fazendo para o Eliseu ou para Deus? Para o Eliseu ou para Deus? Então Deus não fica devendo nada? Ninguém. Deus fez o Eliseu ficar incomodado. E o Eliseu falou, Jazi, chama essa dona aí. O Jazi chamou a dona e veio a dona. Eliseu falou assim, ô minha senhora, a senhora tem nos servido aqui de uma forma tão boa, tão agradável, a senhora é uma mulher tão solícita. O que a senhora está precisando? Olha só. O que a senhora quer? O que eu posso fazer pela senhora? O que eu posso falar com o capitão do exército? A senhora tem algum problema na justiça? O que eu posso falar com o rei? Qual a sua demanda? E ela diz assim, eu sou feliz. Habito no meio do meu povo. Ela diz, eu não estou precisando de... Ela precisava de alguma coisa? Sim ou não? Sim ou não? Sim. Ela precisava de quê? De... Para levar a herança dela adiante. Ela não tinha filho. Mas quando Eliseu pergunta, a senhora está precisando de quê? Eu posso falar com o rei e posso falar com o chefe do exército. Ela disse, eu não preciso de... Eu sou feliz. Deixa eu falar uma coisa para você. Ela era feliz sem filho, sim ou não? Sim. Ela queria filho, sim ou não? Ela tinha? Mas ela queria? Mas ela tinha? Mas ela queria? Mas ela tinha? Mas ela era feliz sem filho? Porque você tem que ser maduro o suficiente para ser feliz com aquilo que você tem. E não colocar sua infelicidade naquilo que você não tem. Tem gente que não valoriza o que tem. Isso é do outro relacionamento, lá da outra dona. Não tenho nada. Ela não, ela diz, sou feliz. Habito no meio do meu povo. Não tem filho, mas não tem, não tem. Que se dane quando não tem. Ué, tem coisa que você acha? Eu queria ter uma ilha. Eu não tenho. Aliás, tem lá no sítio. Uma que eu fiz assim no meio do lago. Uns 4 metros quadrados. Queria ter uma ilha, queria ter uma Ferrari, andar naquelas estradas da Alemanha, em alta velocidade. Eu moro em Xerém, tenho um Fusquinha. E a estrada que eu moro, a placa que diz bem-vindo, diz volte sempre. Nossa! Meu filho, valoriza o que você tem. Esse dia uma moça me procurou, eu conheço a vida dela, assim, mais ou menos. Uma moça bem casada, uns filhos bem criados, uma mulher bonita, sabe, pensa numa vida, andando com Deus, me procura infeliz. Pastor, minha vida, sabe, pastor, uma droga. Falei, sério, dona? O que é? Vocês não vão aguentar quando eu falar.
Aí falou, ai, pastor, eu odeio meu pé. Eu falei, a senhora odeia o quê? O meu pé, pastor, se o senhor viu meus dedos, o senhor já viu quando eu uso sandália aberta? Se for fechado, porque meus dedos é feio, pastor, é horrível. Começou a chorar. E eu falei, gente, minha vontade era falar com o dinheiro que a senhora tem, amputa. Ai, tira isso. Pra quem? Felicidade com o pé? Você é fácil? Não. Ela desvalorizou tudo que tinha para valorizar aquilo que não, aliás, tinha, mas não tinha do jeito dela. E eu nem pedi para ver o dedo. Que se estava causando uma má impressão assim, poderia me deixar infeliz com o meu. Ela disse, eu sou feliz. Não trouxe o senhor aqui para a minha casa, não trouxe o senhor para a minha vida, não me aproximei do senhor porque estou precisando de alguma coisa. Não, eu sou Eliseu. Não sou igual aquela lá. Viúvinha, não. Estou bonita na fotografia. Ela virou as costas, desceu. Eliseu falou, nossa, mulher maneira. O Geazi, muito observador, agora aguçado por Deus, chamou o Eliseu e falou, Eliseu, chega aí. Já notou que não tem criança correndo nessa casa? Ela não tem filho não, Eliseu. E o marido dela é veinho. É dois milagres, uma criança e um upgrade. No moço. Olha só, eu tenho o hábito de dizer o seguinte. Casa que não tem criança, ou casa que não tem criança, não tem alegria. Quem tem filho aqui, ou não é? Criança é a alegria da casa, ou não é? Mas casa que tem criança não tem paz. Com criança é assim, as crianças acordou, a paz diz. Mas a alegria chega. Ixi. As crianças foram para o colégio. A alegria diz, a paz falhou. Tamo junto, é tudo organizado. Você que tem filho sabe o que eu estou falando. Eliseu, então, chama a mulher e diz, minha senhora, daqui a um ano a senhora vai ter um bebezinho no seu colo. Ela falou, não brinca assim não, seu Eliseu. O capitão do exército e o rei não pode fazer isso por mim. Mas não era deles que ela estava precisando, ela estava precisando de Deus. Ela pediu alguma coisa a Deus? Ela pediu alguma coisa a Deus? Mas a Bíblia diz que eu devo buscar primeiro o reino de? E a sua? E as demais coisas vos serão? Deus olhou e falou, toma no menino. Deu força para o marido, deu tudo. Quem sabe é esse milagre hoje. Isso, que Deus abençoe você. Isso aí, olha só. A história continua, a outra acabou em 7 versículos. Olha como é que essa está rendendo. Aí, olha que coisa legal. O menino cresceu, foi visitar o pai lá na lavoura. O pai lá estava trabalhando. Chegou lá, menino, no meio da visita, o menino deu uma dor de cabeça. Insuportável. O que que era, pastor? Não sei. Dengue, chikungunya, não sei o que que era. Era uma doença. Meningite, não sei. Tem gente que acha que o pregador tem que saber do que os outros morreu. Nem sei fazer autópsia. Eu, na verdade, não sei. Eu sei que o menino voltou com dor de cabeça, com dor de cabeça. A mãe falou, senta aqui no colo, garotinho. E o garotinho empacotou. Faleceu, veio a óbito. O menino. Ah, rapaz. Quando aquela mulher viu aquele menino morto, ela pegou o menino, subiu a escada, foi lá na cama do Eliseu e botou o menino. Fica aí que eu vou lá falar com ele que eu não gosto de palhaçada comigo. Chamou o marido e falou, eu tenho que ir lá falar com o profeta. Ele diz, mas hoje não é sábado, nem lua nova. Ela diz, eu não preciso de dia para falar com ele. Ele é meu amigo, ele tem lugar aqui em casa. Eu vou lá e falo com ele qualquer hora. Você está entendendo? Quem tem relacionamento com Deus não precisa chegar em casa para orar. Você pode orar no trabalho, no ônibus, no trânsito. Que história é essa? Não tem tempo para ler a Bíblia. Por que que não tem tempo para ler a Bíblia? Que história é essa? Não tem tempo para ler a Bíblia, não tem tempo para orar. Nunca tem tempo, não tem tempo para nada. Mas para ver o WhatsApp? Veio até no culto. Para ver se Deus está mandando uma mensagem para você. Às vezes está mandando do púlpito, mas o Wi-Fi aqui não está funcionando.
só funciona aqui. Presta atenção, não estou falando que você tem que se alienar e não olhar sua. Estou dizendo que tem que ter. Esse dia o cara falou, pastor, eu preciso joelhar para orar. Falei, depende, se der para joelhar, estiver no ambiente, joelho. Agora, se você quebrar a perna, engessar, vai ficar quantos dias? Senhor, não posso orar não, porque eu quebrei a perna, o senhor está vendo? Você já orou, com a perna assim mesmo, é falar com ele. Tem gente que precisa de um momento especial, sabe aquela coisa mística, como falou o pastor? Vamos lá, gente, agora, feche o olho, sinta aquele vento arrepiando você. Isso agora, está vendo? O anjo está passeando aqui, ó. Isso, sente aí agora, varão. Vareta, varoa. Vai. Que isso, cara? Que coisa louca é essa? Eu não preciso de dia, nem hora, nem local para falar com Deus. Deus é meu amigo, é meu Senhor, é meu Salvador. Amém? E eu crio um ambiente de oração, onde eu tiver, não tem hora, acaba o culto. Às vezes eu vou orando, mais indo para casa do que estava orando na igreja. Tem dia que eu acabo o culto e eu vou falando com Deus. Senhor, pregação é essa legal que o Senhor me deu hoje, hein? O Senhor achou que foi boa? Espero ter desempenhado a função. Vou perguntar à minha mulher. Se ela falar que foi ruim, eu vou ficar chateado com ela. Então é melhor saber da sua posição. Eu vou falando, eu já falei isso aqui, é porque às vezes a gente não ora, por quê? Porque tem aqueles caras na igreja, que ora de um jeito que envergonha nós. Olha pra gente assim, parece que tá vendo tudo dentro de nós. Ainda dificulta a comunicação. Curve as vossas frontes. Aí tem gente que diz fronte, fronte. Curvar o quê? Aí o pessoal baixa a cabeça e ele diz assim... Quem não sabe, fica quieto, né? Aí começa. Aquela oratória fantástica. Senhor nosso Deus e Pai das luzes, príncipe da paz, alfa, ômega, princípio e fim. Inefável. Estamos nesses conclaves pelos beneplácitos de sua vontade. Aí você diz, eu vim à igreja ou à Academia Brasileira de Letras? Arruma uma cadeira para me sentar. Estou fazendo apologia à ignorância, não. Só estou dizendo que orar pode ser muito simples, meu filho. É só falar. Onde? Qualquer lugar, meu filho. Tem gente que fez da prisão o seu lugar de oração. Tem gente que fez a cova de um leão o lugar de sua oração. Fecha o olho. Pode ser simples assim. Senhor, meu Deus e Pai, vim aqui falar com o Senhor em nome de Jesus umas coisas que o Senhor já sabe. Mas o Senhor mandou eu falar assim mesmo. Então, queria falar com o Senhor. Eu estou bem desempregado. E não estudei não, hein? E estou precisando de um emprego para ganhar o dinheiro para sustentar a família. E por isso que eu vim falar com o senhor, porque se eu tivesse estudado, diminuiria até o diálogo. É, e também estou falando com o senhor aqui já. Estou com a confusão aqui em casa, danada, você viu? E eu, aquela mulher minha, que é isso, hein, Jesus? Aqui não é mulher da gente casar, não. Precisa. Nossa, eu preciso conversar com o senhor mais, é. E aquele menino que nasceu, deu com ela? A mistura entre eu e ela deu certo, não. Os meninos esquisitos. Isso. E já que para acabar a conversa aqui assim, rapidinho, já que eu estou desabafando, semana que vem minha sogra vem morar aqui, é. Isso é oração, cara. É dizer a Deus a sua realidade, o que você está vivendo, é rasgar o seu coração nas suas palavras. A mulher disse, eu vou lá, não é sábado nem lua nova, mas eu vou. O marido falou assim, então vai, que é isso. E vai ela falar com Eliseu. Eliseu olhou de longe, falou com Geazi assim, Geazi vai lá dar uma olhada nela, que ela está invocada, conhece ela. Não, não é? Porque o homem sabe quando a mulher está invocada. Aqui é outra história, mas quando é a sua mulher que está invocada, não se meta com ela. Chegou em casa, sua mulher está de cara feia, a Bíblia diz, fugir da aparência do mal. Não vá lá, santo varão. Aquilo é uma cilada dos satanás para afundar você, para arrumar problema. Eu, aprenda a se comunicar. Eu, hein? Eu não é? Eliseu olhou e falou, Geazi, vai lá. O Geazi foi lá, encontrou a dona e falou assim, e aí, está tudo bem com a senhora, com o seu marido, com o seu filho? O que, é que ela falou? O que, é que ela falou para ele? Está tudo? Ia tudo bem? Mas ela disse que estava tudo bem. Mas não ia tudo bem, não. Mas ela falou. Por que, que ela falou? Ela está mentindo. Não. Ela não quer perder tempo com quem não vai resolver. O que, que adianta ela falar?
tinha sido. O garotinho morreu. Jazi falou, morreu, né? Vai lá falar com o Eliseu. A ideia foi dele. Não foi minha. Se eu para de perder tempo, de ficar lamuriando e contando sua história, para quem não pode resolver. Você pode falar com a empada, para que você vai falar com a azeitona? Vá direto no mestre, fala com ele. Vai lá, corta o caminho, vai lá, dobra o joelho, meu filho. E clama, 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 que ele vai correr o seu socorro. Ela falou, ô, Jezi, tá tudo bem, maluco. Jezi falou, se tá bem, quando tá mal, não quero nem ver essa dona. E lá vai ela, na direção do Eliseu. Chegou lá, ela joga-se aos pés do Eliseu e começa, e o Eliseu está confuso, porque Deus não revelou a ele o que aconteceu. Ele estranha o episódio, porque relacionamento de Eliseu para com Deus é um relacionamento de muitas revelações. Então, quando a mulher vem, Eliseu não está vendo nada, ela chega, Deus não mostrou nada, ela se joga, Geazi tenta tirar, Eliseu diz, não tire ela daqui, porque o Senhor me encobriu esse negócio. Por quê que Deus encobriu e não mostrou Eliseu? Porque havia intimidade entre ela e Eliseu, então Deus não precisa entrar quando tem intimidade, querido. Ela poderia, ela falou, Eliseu, o meu garotinho morreu, Eliseu, um dor de cabeça. Eliseu falou, Geazi, pega o meu bordão, dá um pulinho lá. Ela falou assim, não é assim não, Eliseu. Ele está lá na sua cama, lá no seu quartinho. Aqui o dedinho que o Geazi. Você vai lá levantar meu garotinho. O quarto é seu. Eu gosto disso. Eu gosto da intimidade. Ela disse, o senhor vai lá em casa. E eu imagino Geazi falando... Porque a Geazi foi, vou ressuscitar um, é hoje, quer ver? Hoje é que eu rebento, começo o meu ministério. E lá vai o Geazi, com um bordão. E a mulher devagar com o Eliseu. Porque ela sabe, se o Geazi falhar. Isso aí sim, você vai para o médico, vai para o médico, vai para o médico. O médico é o Geazi. Se o médico falhar, calma, espera que Deus está chegando. Você vai para o advogado, entrega a sua causa, bota tudo, reúne tudo direitinho, entrega na mão dele. Se o advogado não der jeito... Espera que Jesus... E ele chega assim, ó. Segundo a minha teologia. E eu imagino a música que ele canta. Esse cara sou eu. Eu penso nisso. Minha cabeça é meio doida. Mas você que está visitando, pode voltar no outro culto, que eu só vim aqui hoje. O negócio aqui é sério. É hoje que está meio perturbado. Mas preste atenção, lá vai, o Geazi chega lá e passa o bordão, e o menino ressuscita. O menino ressuscita. Quando a mulher chega com Eliseu, eu imagino Eliseu falando, e aí, Geazi, Geazi? Ressuscitou não, Eliseu. Eu imagino a mulher falando. Falei com você. Falei? Tá lá o garoto mortinho na sua cama. Sua cama acabou de ficar imunda. Com um defunto. Eliseu chegou lá, fez uns negócios esquisitos com o menino lá. E o menino ressuscitou. Entregou para a mãe aí. E eu imagino a mãe falando, menino, quase que tu morreu, garoto. Você não tem relacionamento, menino. Que susto que você... Que vontade de te bater, garoto. Que mãe é assim, até na hora de ser abençoada. Eu não, ainda não reconheço a benção. Pois bem, o tempo passou, capítulo 8, segundo reis, Eliseu chega na casa dessa mesma mulher, 4 capítulos depois, e diz para ela assim, vem uma fome na terra, que vai durar 7 anos, pega tudo o que você tem, saia daqui, porque a fome vai ser terrível, habita onde você puder, porque durante 7 anos, o caos vai tomar essas terras. Preste atenção, 4 capítulos depois, o relacionamento ainda se mantém, e agora a mulher tendo informações privilegiadas quanto ao futuro, informações que o rei de Israel, que o monarca, o líder do povo de Deus, não teve acesso, essa mulher teve, e ela pega tudo que tem, seu filho, seu marido, e seus pertences móveis,
e vai embora e abandona as suas terras. 7 anos se passaram. 7 anos depois, as coisas se reorganizando, Geazi está em pé diante do rei. E o rei diz a Geazi assim: Geazi, me conte uma das histórias que mais te impactou do Eliseu. Com tantas histórias para ele contar, vem à mente de Geazi a história do relacionamento, não dos milagres. A história que Geazi lembrou não foi as histórias milagrosas que ele viu, mas foi uma história que tinha relacionamento. Esses dias, eu tinha dado o carro de minha esposa num negócio e deixei ela sem carro. E aí comprei um carro que ela tinha me pedido e fui entregar o carro a ela. Mas aí eu pensei, gente, se eu entregar esse carro a ela, é mais um carro que eu dei. Não vai fazer diferença. Não vou entregar assim não, que eu ia parar assim na frente de casa. Peguei o carro, levei para o estacionamento de um hotel. Fiz lá um check-in. Fui no quarto, escrevi um bilhete, botei a chave do carro em cima. E falei com ela: filho, eu vou viajar, esse hotel era próximo ao aeroporto. E disse para ela: eu vou viajar para você não ficar sem carro. Vamos comigo. E amanhã você vem no meu carro. E ela disse: tá bom, filho. Está querendo algo comigo. Falei: não, não tem interesse. Ela falou: esse é irmão desse. Aí eu fui. Cheguei no hotel, o pessoal já me conhecia, sabia. Eu falei com ela, ela preencheu a ficha, falei: enquanto você sobe, eu preencho a minha e vou guardar o carro no estacionamento. Ela falou: tá joia. E fiquei esperando, agora mesmo vem ela. Ai, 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 cadê? Ai, você me mata. Ai. Eu falei: vamos ali, santa. Ela foi lá, entrou no carro, andou até dentro do estacionamento mesmo assim. Tão bobinha que ela ficou. Aí ela falou: vamos embora? Eu falei: vamos, subimos. Ela tomou um banho, eu tomei um banho. Eu falei: filho, vou dormir que amanhã eu acordo cedo. Aí ela falou: você não quer nada? Eu falei: não quero nada, dá licença. Eu estou cansado. Eu queria, mas não podia pegar naquele dia que eu ia estragar o processo. Menino, eu tenho certeza que daqui a 10 anos, 15, talvez ela não lembre da marca do carro que eu dei a ela. Porque o carro é o de menos. E a história que fica. Ela vai lembrar do camarada que levou, que botou a chave, que botou sim, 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 sim. Que isso, gente? É relacionamento. Você entendeu? É assim que funciona. Agora, com tanta coisa para Eliseu lembrar, ele lembra exatamente da história da viúva, ou da mulher. Enquanto ele está contando a história, quem é que chega? A mulher com o filho, para pedir para o rei. Eliseu está lá? Sim ou não? Sim ou não? Não, Eliseu está lá não. A mulher está sozinha. Mas lembra que Eliseu disse: quando você precisar de alguma coisa, ou se você precisa de algo, eu intercedo o rei. Lembra disso? Eu intercedo ao comandante do exército. Eliseu está lá? Sim ou não? Mas quando ela estava agindo e se ofertando e se doando, ela estava fazendo para Eliseu ou para Deus? E Deus está lá? Deus está lá? Então ela não precisa de Eliseu para interceder por ela, porque Deus vai fazer. Quando Geazi está contando, chega ela com o menino. Aí eu imagino Geazi falando para o rei assim: o rei deve ter falado: o que é hoje, Geazi? Para Deus não me deixar mentir. Sabe o menino que ressuscitou? Pois é. É esse aí, ó. Esse aí. O homem deve ter falado: é essa mulher? Aí a mulher chega. Falei: majestade. Ela: a senhora é mãe do menino que... Sou eu. Aí eu imagino ele pedindo a mulher para contar a história, porque a mulher conta a história diferente. O homem conta a história assim: o menino ressuscitou mesmo, ressuscitou e ressuscitou. A mulher não. A mulher ia contar o quê? Ô, majestade,
Um dia vi o profeta com a carinha de fome. Falei para ele, dá um pulinho lá em casa para fazer um lanchinho, porque mulher é assim. Eu não é? Homem que é sem graça, conta, ressuscitou. A mulher não, fica com fome. Ia todo dia, comia, gostava do pãozinho de queijo, é. E ela foi contando, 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 e falou, mas sabe o que é? Ele me disse para ir embora, eu fui. E agora eu voltei e deixei minhas terras para trás. Será que o senhor podia fazer alguma coisa? Ele chama o capitão e diz aqui, ó, pega essa mulher. Ela vai te mostrar tudo o que era dela. Devolva para ela tudo o que era dela. E faz as contas de tudo que nós ganhamos em cima das terras dela no tempo que ela estava fora. E devolve tudo para ela. Olha só. Olha que tipo de relacionamento nós vemos aqui. É esse relacionamento que nós como igreja, que a missão e que tantas igrejas buscam em oferecer. Um relacionamento que vai além da necessidade, ainda que nós as tenhamos. Sim, um relacionamento de um Deus que é misericordioso, bondoso, longânimo, mas é um relacionamento que não tem fim. É um relacionamento que começou aqui e pronto, ele não finda. Ele não finda com a nossa morte, porque nós vamos ouvir do outro lado, vinde bendito do meu Pai, e recebei por herança aquilo que está, né, pronto, ou que foi programado antes da fundação do mundo. O objetivo aqui é preparar pessoas para estabelecer um relacionamento longo, sadio, onde vamos lidar com Deus que supre necessidades, mas com Deus que também tem necessidades. Quando precisamos, o chamamos, ele se levanta e nos socorre. E quando ele nos pede, muitas vezes voltamos a dormir. Observe que tipo de relacionamento você tem mantido com Deus. Veja qual é a sua história. Será que ela não está quebrada porque ela é baseada em necessidades? Numa cultura, né, de que eu estou aqui porque preciso, eu estou aqui porque sou carente. Não, você está aqui hoje e talvez não esteja precisando de nada. Talvez sua vida está toda organizada porque você é alguém que sabe gerenciar muito bem o que tem e sabe lidar de uma forma muito madura com aquilo que gostaria de ter, mas não tem. Mas saiba de uma coisa, ainda assim tem uma pendência que o seu dinheiro, que a sua administração não pode resolver, que Deus olhou e não viu ninguém capaz de equacionar, e para isso Jesus veio, se entregou e morreu, para nos dar direito à vida eterna. Eu queria que você ficasse de pé agora, você que está aí no anexo, fique de pé também, certo? Você faz parte desse culto, e eu quero agora, queria alguém no teclado aqui, por favor, eu queria que você fechasse os seus olhos, feche os seus olhos, em nome de Jesus. Isso, glória a Deus. Você que está aí, você também faz parte desse culto, viu? Não é porque você está no anexo, não teve espaço para você aqui, que você não faz parte. Não saia, não vá embora, ok? Eu queria que você fechasse os seus olhos aí, e o pessoal que está aí, coordenando, observasse. Feche os olhos agora todos, aqui embaixo e em todos os anexos. Feche os seus olhos. E eu quero fazer uma pergunta a você. Será que por algum motivo seu relacionamento rompeu-se? Será que ele não foi tão longo como você imagina que ele seria? Uma decepção com alguém, uma situação acabou afastando você dos caminhos do Senhor? E Deus te trouxe aqui nessa noite para dizer a você, quebrou porque não era aquele relacionamento que eu gostaria de manter com você. Eu quero um relacionamento longo, sadio. Talvez você nunca começou um relacionamento para com Deus. E hoje você deseja iniciar. Ou foi convidado por Deus aqui para iniciar. Inicie um relacionamento maduro. Onde Deus vai te dar a maturidade para ser feliz sem ter todas as coisas. Um relacionamento onde o que você tem é dele e o que ele tem é seu. Por isso, nessa hora, pelo poder do nome de Jesus, se você deseja voltar para os caminhos do Senhor, se você deseja receber hoje o Senhor
como seu Salvador pela primeira vez, todos de olhos fechados, se hoje é a sua noite, se hoje você se vê como esta mulher de Sunem: pastor, eu confesso que eu não estou precisando de nada, não estou com nenhuma necessidade, ou eu tenho uma necessidade aqui, mas não é ela que me move, quem me move é o Espírito Santo de Deus, dizendo: eu estou com saudade de Deus, eu quero Deus, um Deus que eu possa falar com Ele: Senhora, não preciso marcar horário, se nesta noite você quer voltar para os caminhos do Senhor, ou quer recebê-lo pela primeira vez, levante a sua mão, onde você estiver, e eu quero orar por você. Se tem alguém assim, isso, 1, 2, 3, 4, 5, aí na galeria, tem alguém? Se tiver, faça assim, isso, aqui na galeria, tem alguém? Isso, eu vou pedir a vocês da galeria, que vem descendo, por favor, eu queria tocar em vocês aqui, me dá essa oportunidade de tocar em vocês, eu gosto de gente, ok? Você que está aí, você não vai ter como chegar até aqui, mas vá à frente aí, se levante, vá até a frente, vai ter alguém aí para te orientar, ok? Mas se levante, você também faz parte desse culto pelo poder do nome de Jesus, o Espírito de Deus está aí, amém, agindo sobre você. Todos esses que estão com a mão levantada, saia do seu lugar e vem aqui para frente, por favor, me deixe tocar em você, eu gosto de gente, eu gosto de tocar em gente, eu amo pessoas, amém? Isso, vem para cá, vem. Vem, com muito carinho, com muito respeito, quem age nessa igreja é o Espírito Santo de Deus. Se hoje é a sua noite, se Deus chamou você, saia do seu lugar, o pessoal do lado de cá que levantou a mão, ó, desce aí, por favor, em nome de Jesus, desce. Já venha com sua Bíblia, ok? Já o pastor vai estar encerrando. Vem aqui para frente, ó, tem bastante espaço aqui. Isso, não fique com vergonha que você não vai vir sozinho, não. Hoje é uma noite de salvação, amém? Amém? Isso, a missão está fazendo 20 anos, o maior presente quem ganha é ela, que são vidas, se rendendo aos pés do Senhor. Isso, saia do seu lugar e vem para cá, para encontrar o Senhor, em nome de Jesus. Isso, em nome de Jesus, isso, vem para cá, fica aqui pertinho, deixa eu, amém. Eu tenho que tocar nesse povo, amém? Pastor, em nome Marcos, de Jesus. Pastor Marcos Almeida está no salão aqui de baixo. Lá no ginásio também tem gente. Isso, glória a Deus. Vem para cá, pastor, já sobe para cá, pastor. Eu já vou passar a palavra ao pastor da igreja. Isso, glória a Deus. Glória a Deus por sua vida. Glória a Deus por sua casa, por sua família. Amém? Tem mais alguém? Se tiver, sai do seu lugar e vem para cá. Mas, pastor, já tem tanta gente aí na frente. Deixa eu falar uma coisa para você. Moisés, quando vai sair do Egito, o faraó tenta reter alguma coisa, alguém. Ele diz: vão, mas deixa as mulheres, deixa as crianças, deixa o gado. Mas Moisés disse: nós vamos sair e nenhuma unha vai ficar. Amém? Nenhuma unha vai ficar para trás. Amém. Em nome de Jesus, isso. Se está vindo, eu espero você. Glória a Deus. Sua alma vale mais que o mundo inteiro. Se alguém tiver com pressa, eu entendo. Mas o Espírito de Deus está salvando. Olha aí a quantidade de vida que está vindo aí, ó. Olha, amém, o que Deus está fazendo. Olha como Deus está, 20 anos depois. Aleluia. Deus salvando vidas. Deus mudando história. Deixa eu fazer uma pergunta para você. Deixa eu pegar alguém aqui. Eu sempre faço isso. Fala para mim seu nome. Elber. Elber, quando você levantou hoje de manhã para fazer a sua oração, você levantou para levar a sua vida, você imaginou que você ia estar aqui agora tomando essa decisão com esse montão de pessoas? Não, sua vontade, você imaginou isso? Você planejou isso? Seu plano foi esse? Você levantou de manhã e disse: eu vou lá hoje para aceitar Jesus, para voltar para os caminhos dele? Certo. Normalmente, não é assim que funciona. Seu caso é uma exceção. Normalmente, a gente não esperava que estaria aqui. E eu costumo sempre dizer: normalmente nós não escolhemos a Deus, é Ele que nos escolhe. Ele marcou um encontro com você para mudar a história da sua vida hoje. A sua vida muda hoje, a sua vida muda aqui e a sua vida muda agora. Amém? Um Deus de relacionamento você vai levar hoje para sua casa. Quando você for embora,
eu não posso ir com você. O pastor, ele não pode ir com você. Mas você está pensando que você vai sozinho? Você não vai. Deus vai com você. Deus vai com você. Deus vai com você. A igreja pode aplaudir o Senhor por essas vidas? Pastorzão.